estar no Senhor. Você não precisa enfrentar dessa forma que você está fazendo. Entrega para o Senhor. A palavra do Senhor fala que o fardo dele é suave, o seu jugo é suave. Não precisa ser difícil assim. Entrega nas mãos do Senhor. Quando você entrega essa carga pesada que está no seu coração, você descansa e confia que Ele cuida de você. Aleluia. Deus abençoe o departamento de missões, pastor Sérgio, convidou. Um culto com bastante informação, um vídeo do pastor lá do Japão. É importante nós entendermos essa necessidade. Eu fico imaginando Gunnar Wing e Daniel Berg lá na Suécia, talvez pelos anos de 1900, vendo vídeos falando sobre situações de vários países, e talvez alguém mostrando o Brasil, um país dominado por outras religiões. Então brota no coração deles a vontade de fazer a obra do Senhor. Eu e você podemos cooperar com oração, com oferta, mas há jovens e crianças, até mesmo alguns irmãos, que brotam no seu coração o desejo de fazer a obra missionária. Cultos assim ajudam a fortalecer e a entender a importância. Deus abençoe os nossos queridos irmãos. E também para reforçar você que ainda não sabe, lá na entrada da congregação estão vendendo para você participar do sorteio de 2 sorvetes, cada um de 2 litros, né? Qual que é o sabor, pastor? Já sabe? Chocolate? Doce de leite? Depois me confirma qual que é. Eu sei que vai ter uma disputa aí para ganhar. Se você ganhar e não tomar, você pode pra gente aí. Ou o pastor Henrique gosta bastante de sorvete também. A gente divide, eu não posso tomar muito. Deus abençoe. Esse projeto deu muito certo com o time de oração que fez semana passada. Eu fico feliz de ver a disposição dos irmãos. Sempre o objetivo é abençoar a obra do Senhor. Quem fez o evangelismo hoje viu o panfleto que foi criado com o evento de domingo passado. Nós fizemos 3 mil panfletos. Faltou mão para entregar, mas panfleto tinha bastante. Aleluia. Meus irmãos, nós vamos receber com muito carinho os nossos visitantes, crianças. Minhas crianças que estão japonesas hoje, presta atenção aqui, ó. Vocês vão olhar quem é os visitantes para me ajudar, tá bom? Vamos ver quem está aí, ó. É Everaldo ou Averaldo? Averaldo? Averaldo e Maria, os pais da tia Ju. Eu li aqui que estão com uma carta de recomendação. Eu estou quase riscando assim para fazer carta de mudança. Já para segurar eles aqui. Apresentamos as igrejas evangélicas dessa cidade, os irmãos Maria Helena de Souza Silva e Averaldo de Jesus Silva, membro desta igreja. Aleluia! Ali de Buritizeiro, Minas Gerais, Igreja Universal dos Dons de Deus. Fique de pé, nossos queridos irmãos, pais da nossa irmã Ju. Olha lá, crianças, onde eles estão, tá vendo? Eles estão ali. Deus abençoe, viu? É uma alegria ter vocês aqui. Milena e Elismar são amigos de trabalho da irmã Isaura. A irmã Isaura e o irmão Cristiano já chegou e já está fazendo a obra. Cadê esses amigos, Milena e Elismar? Fica de pé. As crianças têm que ver vocês. Olha lá, crianças, ó. Milena e Elismar, os adultos também, viu? Levanta e vamos receber. Oi. Ah, é? Ó, fica de pé de novo. Algumas crianças não viram vocês. Eles, Milena e Elismar, olha onde elas estão lá, tá vendo? Os adultos também, olha aí. Rosângela e Leandro, é a primeira vez do céu. Cadê este casal? Olha que bênção. Está vendo onde é que eles estão? Então, grava bem o local para a gente ir. Amém? Esses são os nomes que nos foram passados. Tem mais alguém que nos visita nessa noite?